Que o nosso Mestre Jesus nos abençoe a todos, agora e sempre. Eu estava com saudade de vir ao JEP. Desde que começou a pandemia, ainda não tinha vindo aqui. Pelo menos desde que ela chegou aqui no Brasil. Muito bem, hoje nós vamos abordar um tema que foi o tema do meu mestrado em educação. Educação para a imortalidade. A gente fez esse trabalho, onde eu fui orientada pela professora. Acabei de esquecer o nome da minha professora. Ângela! É um anjo de pessoa, a Ângela Linhares foi a minha orientadora. E a gente fez esse trabalho tendo como foco a doutrina espírita. E sendo em educação, ele se chama Educação para a Imortalidade, que foi, inclusive, uma ideia da própria Ângela. Pois bem, nós começamos aqui refletindo sobre um momento histórico em que um psicólogo americano, Herman Feifel, lançou um livro sobre o significado da morte. Isso, acho que em 1959, mais ou menos em meados do século XX, ele lançou esse livro, onde existiam artigos de vários autores, de vários psicólogos, pessoas relacionadas com as ciências psíquicas a respeito da morte. Um desses autores foi o psiquiatra Carl Gustav Jung, que é um grande nome na psicologia ainda hoje. E ele lançou esse livro, remexendo ali aquele mundo naquela época, falando desse assunto que era meio que um tabu. Mais ou menos na mesma época, um pouco depois, a Cicely Saunders fala lá na Inglaterra também a respeito, e nós temos a personagem, a grande pessoa, figura de Elisabeth Kubler-Ross nos Estados Unidos, ela sendo suíça, trazendo à tona um livro de sua autoria sobre a morte e o morrer. E todo esse movimento que vai acontecendo no mundo entre diversas pessoas, a Kubler-Ross é aquela que populariza o tema através desse livro, da publicação desse livro, ele vai se espalhando e causando uma mudança dentro dos centros de saúde, dos hospitais, dos profissionais de saúde que vão adotando uma outra visão pouco a pouco a respeito da morte e do processo de morrer. Então, a Elisabeth Kubler-Ross, ela é muito conhecida, talvez você já tenha ouvido falar nas cinco fases do morrer, nas cinco etapas do morrer, né, que ela traz. Ela fala que, seja no momento da morte, hoje nós compreendemos, né, quando se está antecipando a morte, quando uma pessoa está hospitalizada, ela trabalhava com as pessoas hospitalizadas, ela era uma psiquiatra e foi trabalhar no hospital e acompanhava as pessoas que estavam morrendo, aquelas que tinham sido desenganadas, os pacientes terminais. E aí a gente se pergunta, né, na nossa humanidade, nessa época sobretudo, o que fazer com aquele paciente que, bom, com quem a medicina não tem mais o que fazer? Né? O que é que pode ser feito para ele? E aí ela traz uma série de reflexões que vão resultar, que vão culminar no surgimento da disciplina de cuidados paliativos, né? na emergência da tanatologia, e que resultaram também na educação para a morte, que também é uma disciplina. E os profissionais de saúde, nem todos têm acesso, mas já começam a se interessar pelo tema. Então, as cinco etapas do morrer, que vocês, se não conhecem, é bom que conheçam, elas se aplicam também a grandes momentos de ruptura, de transições repentinas que nos surpreendem na vida, né, e nos causam uma sensação de luto, de perda. E se aplicam também essas etapas a quem está no processo de luto. Então, num primeiro momento, né, quando a pessoa tem a notícia, essa notícia de ruptura, de transformação drástica, da aproximação da morte de um ente querido, da aproximação da morte de alguém que se ama,
ou a própria, nós temos primeiro a negação, né? Geralmente é nessa ordem, ela diz. Claro que pode fugir um pouco a ordem, mas há uma negação, depois há uma barganha, né? Primeiro a pessoa, não é verdade, os exames estão errados, não é bem assim, eu vou procurar outro médico, procura outro, eu vou procurar outro. Depois uma barganha, ó Deus, eu prometo que se eu me curar isso vai acontecer, eu acho que se eu conseguir passar por essa, eu vou ser uma outra pessoa, eu vou ser diferente, eu nunca mais vou maltratar minha esposa, eu nunca mais vou fazer isso ou aquilo, não vou mais beber, eu vou ter uma vida diferente, regrada. Então as pessoas fazem esse tipo de barganha, ela diz. Depois surge a raiva, né? A barganha não está dando certo e vem uma revolta, uma raiva, né? Uma fúria que surge. E depois, a depressão. A pessoa se entristece, ela murcha, não fala mais com ninguém, fica reservada. E todo esse trabalho, né, da Elizabeth Kubler-Ross busca a chegada a essa última etapa antes do fim, que é a aceitação, que é o momento em que a pessoa aceita a morte, aceita essa passagem ou essa despedida. E ela também já enfrentou muita dor até ali. Vocês estão vendo que a gente está falando de uma morte lenta, né? De uma morte anunciada, que é essa que ela começa a trabalhar. Mas é claro que a gente pode ser surpreendido com a morte rápida, repentina. E essas fases são muito experimentadas pelas pessoas que ficam. Então é disso que ela vai falando e de muitos outros assuntos. Ela tinha uma preocupação, um receio de que os profissionais... Porque a grande tendência da medicina, dos profissionais de saúde e do mundo atual é o tecnicismo. Transformassem essa sua visão em mais uma técnica, né, a ser decorada, aprendida e aplicada friamente no hospital, aplicada friamente com as pessoas, nos hóspedes, enfim. Ela tinha esse receio. E, de fato, meio que acontece um pouco isso mesmo, porque é um tema delicado. A gente tem medo, o profissional não é preparado para lidar com ele. E é daí que surgem as disciplinas já voltadas para a educação para a morte, né? Esse movimento de educar as pessoas para a morte. Ainda é pequeno, mas já se fala em levar essa educação para a morte para as escolas, para as crianças, para os adolescentes e para os profissionais de saúde. Então, em alguns cursos já começa a acontecer isso, mas é algo ainda incipiente. E se a gente vai, né, lidar com o profissional nesse momento, às vezes fica chateado com a frieza e com a aparente indiferença, que é uma maneira, muitas vezes, de se proteger que ele tem. Porque quando você acompanha a morte do outro, você está posto diante da sua própria finitude, da sua própria fragilidade, enquanto pessoa que também está sujeita a esse fenômeno. Mas por que aconteceu esse movimento todo, né? No século XX, né? No meio mais ou menos do século XX, do meio para o fim? O que aconteceu que houve essa movimentação e essa necessidade de reformular o cuidado, reformular o acompanhamento das pessoas que estão morrendo, que estão em tratamento? E hoje a gente sabe que quando se anuncia determinadas doenças que antes eram tidas já como atestado de morte, a pessoa vive anos e anos e anos e anos com elas vivendo. Então existe uma vida ainda. E o que fazer nessa vida? Quais as perspectivas? Então essas reflexões já são feitas na educação para a morte. De onde é que veio esse movimento? Por que que isso começou a acontecer? Por que que isso chamou a atenção? Aí a gente vai num historiador chamado Philippe Ariès, que tem um livro chamado O Homem Diante da Morte. Esse livrinho é um livrinho, né, que eu tive a alegria de ler, minha conquista na pandemia, né, lendo esse livrinho. E ele vai contando, né, as transformações das visões a respeito da morte no nosso mundo ocidental cristão. Então ele começa retratando a morte ali logo quando o cristianismo se firma. Porque o cristianismo, ele traz uma mudança da visão a respeito da morte. Ele traz a morte para perto, diz Ariès. Como assim? É porque antes, né, nos povos pagãos,
a morte ela era colocada para longe das cidades, né, das comunidades. As pessoas deixavam os mortos distantes para que eles não contaminassem os vivos. A ideia era essa. Mas com o cristão isso mudou, porque a morte foi ganhando uma outra conotação. Uma conotação de ganho de uma vida espiritual, né, de uma ressurreição para uma outra vida. Então, diante disso, a morte ela vai mudando, a visão sobre ela muda. Então, primeiro se acredita que todo cristão é santo. E aí já começa a se pensar em enterrar aquele cristão naquele terreno, e aquele terreno fica santo. E aqueles cristãos que vão se diferenciando quando vai surgindo uma visão mais individualista do homem, né? O que que acontece? Se começa a pensar que aquele cristão ele é especial. E aí que se começa a chamar santos apenas os cristãos exemplares, que fizeram grandes obras, que foram para as cruzadas e fizeram grandes realizações em nome de Deus. E aí se acreditava que no terreno onde ele era enterrado havia uma purificação, aquele terreno era santo. E aí as pessoas queriam ser enterradas perto do santo. Porque elas, se elas fossem enterradas perto do santo, elas eram contagiadas por sua santidade e ficavam salvas também. Olha que bonitinho, né? Salvação por osmose, né? Eles salvavam-se porque estavam enterrados perto do santo. E daí nasce o quê, gente? A figura do quê? Do cemitério. A igreja se ergue, então, começa a haver peregrinação para aquele túmulo, e a igreja se ergue ali em torno de onde são enterrados os santos. As basílicas, né, as catedrais, elas começam a querer também os corpos dos santos, porque os fiéis vão atrás. Então, se vocês forem nas igrejas, eu acho que até mesmo aqui na Catedral de Fortaleza, já me disseram, tem o ossário, né, onde as pessoas eram enterradas ali mesmo, num pátio da igreja. Ali elas eram enterradas, depois eram retirados os ossos e guardados no ossário para que se enterrassem mais pessoas. Depois da reforma protestante, isso mudou. Por quê? Porque os padres tiveram que trabalhar mais, os sacerdotes da igreja. Porque a igreja fez a contra-reforma e houve uma necessidade, um movimento maior da igreja, dos sacerdotes que ficavam apenas cuidando da igreja, dos cemitérios, de trabalharem na educação, e aí vem os jesuítas depois, né? Então a gente tem todos esses movimentos que vão acontecendo e eles têm que se ocupar. Então o cemitério sai das mãos da igreja e começa a se tornar algo privado. Mas vocês veem que nesse movimento há uma preparação do mundo que nós encontramos. E aí o Philippe Ariès chama esse momento histórico de a morte domada. O que ele chama a morte domada? Porque a relação com a morte, ela é pacata, né? A pessoa, a morte faz parte da vida então. As pessoas morrem muito. Era difícil uma família que não tivesse um filho que morria, né? As doenças existiam em grande quantidade, as pestes, as guerras, muito mais do que hoje. Então a morte era muito mais comum, era difícil alguém chegar aos 50 anos de idade, aos 60 anos de idade. Então isso era muito difícil. E a morte era presente. Então quando a morte chegava, ela era anunciada, né, diz Ariès. A pessoa se despedia, se vocês lerem os livros de época, vão ver isso, os filmes mostram isso. A pessoa se despedia, eu estou partindo, falava com o filho, falava com outro acolá. E essa morte anunciada, nós temos resquícios. Essas mudanças de tratamento em relação à morte, o surgimento do cemitério, quando os santos passam a ser apenas alguns especiais, quando se passa a temer o inferno, o julgamento, que isso é mais no finalzinho da Idade Média, até lá não existia esse medo do julgamento, esse medo do inferno. Ele começa quando o ser humano começa a ficar mais individual, né? O ser humano não, o homem cristão se torna mais individualista quando se formam as cidades, quando surge o capitalismo, e aí vai começando a mudar tudo, né? Aí as pessoas vão ficando mais individuais, e aí tem uma história própria, e essa história começa a acontecer perto da família, se constituem os lares,
os ciclos, né, as casas como nós hoje conhecemos, com quartos, porque antes dormia todo mundo num vão só. Mas agora se particulariza, aumenta a intimidade, a família fica mais próxima. Jura, Caroline? Foi mais recente? Foi mais recente. A família fica mais próxima. E aí as relações familiares se tornam mais próximas. E aí começa a ser mais difícil também conviver com a família. O homem fica mais presente porque tem menos partidas para as guerras. Né, começam as cidades, o trabalho é muito localizado, não é mais ir para o campo passar, ou para pescar, para ficar muito tempo longe. Então, muitas mudanças estão acontecendo. E para a gente entender que existe uma relação da história com a mudança do homem em relação à morte. E aí a morte vai mudando também. O que, que acontece? Nós chegamos no nosso século XIX, século XX, uma transformação está acontecendo. Que transformação está acontecendo? Nós temos um grande avanço da ciência, é isso? Nós temos a era moderna, então grandes descobertas, grande desenvolvimento tecnológico. Então tudo isso vai fazendo com que essa relação mude mais uma vez. E o que que começa a acontecer? A figura do médico, por exemplo. Antes, se uma pessoa morria, não era culpa do médico. Mas também se ela era salva, não era culpa do médico. Era Deus que decidia. Mas o que que acontece hoje? A gente vai logo atrás, se houve incompetência, se houve falha, não é isso? Como se morrer não devesse acontecer, né? Como se a gente tivesse que ficar para semente, como dizia minha mãe, vai ficar para semente, né? Como se a gente não fosse morrer nunca. Então a gente fica logo chocado com a morte, a notícia da morte. A morte, não se fala nisso. Assunto não, menina, coisa horrível, assunto horroroso, vira essa boca pra lá. E é interessante que a gente, analisando psicologicamente essa atitude, é uma atitude altamente pueril, porque a pessoa diz assim, ó, fala da morte não. Gente, que coisa mais ingênua, é sério, acreditamos mesmo que se falar na morte ela chega perto, e se a gente der 3 batidinhas, ela corre longe? Assim ninguém morria, né, bastava a gente ficar a vida toda batendo. Não acontece, mas isso, né, se a gente analisar psicologicamente, pelos olhos da psicologia analítica, o que é? É a nossa espiritualidade que é abandonada e ela volta na forma, às vezes, de uma espiritualidade ainda infantilizada. A gente cresceu muito racionalmente, nós avançamos demais intelectualmente, mas espiritualmente ainda somos, ó, cheios de pequenas crenças, de crenças que não têm sentido, não é? Cheios de crendices, de superstições. Assim nós chegamos. Então, não faz o menor sentido. Mas isso é porque a gente não quer ver a morte, porque a morte é feia, porque a morte é um fracasso, porque a morte, a presença da morte do outro lembra a nossa. E aí, a morte começa a ser escondida nos hospitais. Ela é escondida, ela acontece lá. E raramente a gente tem notícia da morte acontecendo lentamente na casa. Mas, por exemplo, eu vivi para ver o meu avô sendo velado na própria casa. Não sei se vocês passaram por isso, do interior. E o velório é na casa dele. Inclusive, ele vem a morrer, desencarna, como nós costumamos chamar na doutrina espírita, cercado pela família, toda a família, e não é só a família, filhos, netos, não, primos, toda a comunidade está presente. E quando o corpo é transportado para o cemitério, ele passa pela vila, passa pelas casas, as pessoas dão o último cumprimento, então isso é um resquício dessa morte antiga. Mas aqui na cidade, vocês veem isso acontecer? Não, né? Quando muito, é o carrinho que passa, aquele carro que você não quer nem olhar, né? O que que tem lá dentro, porque ele tem que ser grande para poder caber o caixão. E até as pessoas não querem mais ser enterradas, né? Elas querem ser cremadas. Elimina logo o corpo, eu não quero ficar feio, podre, nem debaixo da terra, de jeito nenhum. E pá, vamos esconder. Então existe uma busca de evitar a morte. E ela também tem uma busca paralela de evitar a dor, de evitar o sofrimento. Porque no nosso mundo contemporâneo, não só a morte perde o sentido, né? Assim,
O que significa isso? Porque para aquele homem antigo era uma passagem para um outro mundo, é um mundo mais descrente, um mundo mais materialista, assim nós podemos afirmar. E não só isso acontece, como também não tem sentido o sofrimento. Então, se a gente está sofrendo, nós descobrimos drogas, mas as drogas legalizadas também. Vamos diminuir a dor, é claro, né? Temos que reduzir a dor, mas apaga logo a consciência. Tira a consciência se pode, e hoje existe, dentro desse movimento, né, a bioética questionando até quando a gente pode intervir e fazer isso. Quem sabe a gente esteja evitando as despedidas, as finalizações necessárias para que a pessoa morra em paz, para que a família tenha uma despedida. Então fala-se numa dignidade do morrer. Mas ora, e daí como é que chega nessa educação para a morte, né? Como chega na Kubler-Ross? É porque a Rie fala que todas as mudanças em relação à morte foram bem lentas ao longo da história. Mas do século XIX para cá, tudo mudou muito rapidamente. Como eu disse para vocês, no século passado, porque eu sou do século passado, né, eu vi meu avô desencarnar e a família toda em redor. E já o meu pai foi um outro tipo de velório. Né? Então a gente vê essa transição em uma única geração. Eu vivo para acompanhar as mudanças. Então as mudanças são muito gritantes. Então aquela morte em casa com a despedida, ela é substituída por uma morte fria. Então há quem veja, isso se torna visível. Aí a Ria diz que é impossível que a gente não perceba a mudança acontecendo hoje em dia. Né? A gente fala para os nossos filhos: nossa, era totalmente diferente quando eu era da sua idade. Mas isso, gente, há uns 200 anos atrás não era assim. 300 anos atrás, as mudanças não eram tão rápidas dessa forma que a geração assistia tudo mudar, era muito lento. Então ele diz que se tornou tão notório que não teve como os profissionais que trabalham dentro do hospital não perceberem o que estava acontecendo. É, junto às pessoas, e sentir essa necessidade de desenvolver esse novo olhar para a morte. E daí nasce a educação para a morte. Mas o que, que a gente observa também ainda aí? O que, que eu fui observando, particularmente a minha história, né, nesse processo de educação para a morte tão presente já? Eu vi muitos cursos, muitas palestras a respeito do assunto. E o que, que eu percebo? Que todo mundo fala que é preciso espiritualidade, que a espiritualidade faz diferença, papapá, ppp, e fica dizendo que espiritualidade não é religião. Não, espiritualidade não é a mesma coisa que religião, né? A religião é o que nós entendemos mesmo como religião, aquela crença, aquela forma de crer, aquele conjunto de práticas, de ritos e tal, e tal, e tal. E a espiritualidade é... E aí eu percebo que a espiritualidade é a noção de conexão com o outro, é a nossa proximidade com o outro, a visão de que estamos todos interligados, e no máximo chega-se aí. Então, um cuidado espiritual é um cuidado amoroso, é fazer com que essa pessoa se sinta parte, que ela não seja afastada, mas que ela participe do próprio processo, né, de cuidado, que ela saiba o que está acontecendo, que ela seja comunicada. Então, tudo bem, isso é espiritualidade, mas ninguém fala... É raríssimo, eu não escuto, nesses meios, falar de vida após a morte. Ah, isso é religião. Por que que se diz que isso é religião, não é ciência? Porque é uma tese, né? Porque é uma hipótese. Não chega a ser uma hipótese científica. É não científica, porque ela não pode ser submetida à investigação. Errado. Ela pode ser submetida à investigação. E ela foi submetida à investigação. Eu vou começar do mais recente. Existe um ramo da psicologia, uma força na psicologia chamada psicologia transpessoal. A psicologia transpessoal foi um movimento que surgiu na década de 60. Vejam que década rica, não é? Ela surge nessa década, mais ou menos, como uma resposta à psicologia materialista que havia até então. Primeiro surge a humanista, e depois surge a psicologia transpessoal com Maslow, com Stanislav Grof.
E essa psicologia tem esse nome transpessoal por quê? Porque ela passa a ver o homem não apenas como uma pessoa que começa com o nascimento e termina com a morte, mas como um ser que transcende os limites da sua experiência pessoal. E aí, esses psicólogos dizem, ah, mas Jung fez isso. Jung criou a teoria do inconsciente coletivo, de que uma parte nossa não é fruto da nossa experiência pessoal. Ele já é um transpessoal. Então, Jung é considerado um pioneiro, um precursor da psicologia transpessoal, porque ele já fala numa parte da nossa psique que não é unicamente fruto das nossas experiências pessoais, começadas com o nascimento e terminadas com a morte. A psicologia transpessoal começa a investigar fenômenos, Jung investigou um pouco, esses psicólogos começam a investigar mais, que chamam a atenção que existem e que não se olha, porque vão mexendo com, eu chamei de o tabu da imortalidade. Como assim? Ah, experiências fora do corpo, as experiências mediúnicas. Grof pesquisava, sobretudo Stanislav Grof, pessoas em estados alterados de consciência, eram chamados alterados de consciência, ou seja, estados que não eram os normais. Primeiro se questionou o que é a loucura. Jung já questionava. Por que os conteúdos dos loucos, narrados pelos chamados loucos, pelas pessoas em surto, são tão parecidos com os conteúdos míticos dos povos? Jung se perguntava. Será que o louco está acessando um conhecimento, uma dimensão diferenciada que nós, normais, não estamos conseguindo acessar? Os médiums temporariamente acessam isso também e começam a ver pessoas que os outros não estão vendo e escutar vozes que os outros não estão escutando. Eles estão loucos? O que os diferencia? Eles conseguem perceber, os médiums, que eles são eles e que apenas eles estão tendo essa experiência e os outros não. É um limite pequeno entre um e outro. Mas há pessoas que perdem essa noção. São chamadas pessoas que têm um ego fragilizado, um eu fragilizado, uma noção de limite pessoal fragilizada. Então, eles começam a investigar essas experiências. Grof faz experiências com LSD, isso mesmo, com droga. E as pessoas entram em estado alterado e ele observa as experiências que elas trazem, as visões que elas trazem. Ele começa a estudar, comparar aqueles resultados e observa que isso feito num ambiente controlado leva a mudanças de visão de mundo e que não são essas pessoas. Ele observa também que as drogas levam à dependência. E aí ele substitui o uso de drogas por uso de uma respiração. Ele desenvolve um método de respiração chamado respiração holotrópica. Né? Então, é uma respiração parecida com a respiração do yoga, Kapalabhati. Não sei se tem alguém aqui que pratica yoga, que é uma respiração... Já viram isso? Que mexe aqui no diafragma. Né? E você faz uma sequência e ela leva a um estado alterado de consciência. Então, o Grof desenvolveu a respiração holotrópica e abdicou do uso da droga por causa do perigo da droga, por causa da dependência. Mas esse é o começo, o surgimento da psicologia transpessoal. Mas eles começam a ver mais coisas. Ah, mas tem gente que sai do corpo, que diz que saiu do corpo. Mentira, isso é fantasia desse povo. E Jung conta no seu livro, O Homem e Seus Símbolos, um livro que ele fez para tornar a psicologia analítica mais popular, mais conhecida. Ele conta de uma história de uma pessoa que entrou num hospital desacordada. Depois ela volta a si e ela conta tudo, a cena toda da entrada dela no hospital. Ela estava completamente inconsciente. Inclusive, ela vê o relógio e a hora do relógio. Então, e não são só essa história. Ah, Caroline, mas isso aí é porque ela ouviu e tudo. Captou de alguma outra forma. Tem coisas, experiências de quase morte. Edmund Moody, Raymond Moody, tem pesquisas
a respeito disso. Vocês encontram no YouTube. Né? Ele tem um livro, Vida Após a Vida. E nesse livro ele faz uma investigação com pessoas que tiveram experiências de quase morte, foram dadas como mortas, morreram e voltaram. E essas pessoas contam de terem ido, eu fui até onde estava minha irmã, meu corpo aqui no hospital, ou seja, eu não estou ouvindo nem vendo nada, a irmã nem sabia que ela tinha morrido. E ela vai lá, vê a irmã, abraça a irmã, vê a cena da casa da irmã, quando ela volta, que ela conta para a irmã está horrorizada. Realmente isso aconteceu. Coisas corriqueiras, coisas bem detalhadas da vida. Dá para a gente dizer que isso é acaso só porque a gente não quer tocar no assunto? Não dá. Se nós tivermos uma postura verdadeiramente científica, nós vamos ter que olhar isso. Isso acontece. Jung percebeu isso. Isso acontece. Tenhamos ou não explicação. Mas isso aponta, conclui a psicologia transpessoal, os psicólogos transpessoais são unânimes nessa conclusão, que existe uma consciência exterior, que se exterioriza, que não é dependente do cérebro. Extracerebral. Vocês estão percebendo o que é isso? Se existe uma consciência que permanece independente do cérebro, significa que pode existir uma consciência quando o cérebro para de funcionar, quando o corpo morre. E aí a psicologia transpessoal tem três teses sobre a morte, que ela considera possíveis, das quais a mais provável, a que tem mais fatores, isso tudo fora da religião, em apoio, é a tese da sobrevivência total da consciência, a morte do corpo físico. Quais são as outras duas? A primeira é de que nada sobrevive. A segunda é de que há uma sobrevivência parcial. Como assim? É bem poética essa. Na verdade, eu vivo na memória dos meus filhos, no gen dos meus filhos, na minha continuidade, na herança que eu deixo para o mundo. Ok. E a terceira é de que realmente existe uma vida após a morte. Né? Tudo isso é colocado, vocês não sabem, não é? A psicologia transpessoal mal é vista nas universidades de psicologia. Eu me pergunto por quê. Por que que essas pesquisas, e são realmente PhD, são pessoas, são pesquisadores sérios que estão pesquisando isso. Por que que não chega? Talvez seja porque não dá lucro a gente saber que existe vida após a morte. Vai vender o quê? Não é? Talvez tenha a ver com isso. E, bom, aí nascem outras reflexões. Mas uma coisa que eu percebi é que Jung é considerado um precursor da psicologia transpessoal. Mas existe uma pessoa que está fora dos livros, como um cientista, como um precursor da psicologia transpessoal. E esse homem quem é? Allan Kardec. Desde que o espiritismo passa a ser visto como religião, Kardec passa a ser visto como fundador de religião, e o seu papel de pesquisador é totalmente excluído, negado. Nem mesmo os espíritas sabem. Como é que é feito o livro dos espíritos? Perguntas e respostas. Ele pergunta, os espíritos respondem. Vocês sabem a trabalheira que Kardec teve para fazer isso? E ele fez isso no século XIX. Quando não existia essa psicologia transpessoal, quando a ciência era altamente, mais ainda é muito, materialista, quando o método era o positivista, e ele tentava aproveitar o método e fazer uma releitura dentro da possibilidade de conversar com aquele fenômeno. Ora, as ciências humanas depois percebem, nem tudo cabe dentro do método de laboratório. Não dá para investigar o desenvolvimento de uma criança dentro de um laboratório. E aí depois a física quântica recentemente diz o quê? O observador interfere no fenômeno, por mais que ele acredite que não está interferindo. Ele interfere.
E as leis de Newton no mundo subatômico são viradas do avesso. Não valem. Isso causa todo um rebuliço na ciência hoje. Mas lá atrás, Allan Kardec entrevistava espíritos, fazendo um método. Ele tinha uma metodologia de pesquisa. Ele não tirou da cabeça dele. Ele não quis acreditar e foi. Ele investigou. Vocês podem assistir no filme Kardec. O que a gente vê no filme Kardec? Ele fazendo perguntas, as mesmas perguntas a diferentes médiums, médiums de diferentes idades, médiums que não se conhecem, e mais que isso, porque o filme não tem como retratar, ele troca correspondências com outros pesquisadores em outros lugares, ele monta a revista espírita que tem publicações de diversos, ele troca informações com pessoas no mundo inteiro, e ele vai construindo o conhecimento espírita com base nos resultados dessas pesquisas. Então, o espiritismo, ele não veio pela mão, pela cabeça de um homem. Até a mão a gente pode dar uma importância, e a cabeça de Kardec participou, porque ele tem o quê? A iniciativa de fazer o método, de pesquisar, de organizar, de montar uma sociedade de estudos. Tudo isso ele tem. Mas o espiritismo, ele não nasce de uma revelação, de um revelador que vem e traz as informações do mundo superior. E eu não estou com isso dizendo que esse tipo de informação é menos qualificada. Porque se a gente estudar, por exemplo, nós vamos lá para o budismo, o budismo tibetano. E eles falam, se vocês lerem o livro tibetano dos mortos, mas tem uma versão do livro tibetano dos mortos, adaptada para nós os ocidentais, por um monge tibetano, chamada O Livro Tibetano do Viver e do Morrer. Ele fala da vida após a morte, de como é a vida após a morte para os tibetanos, para os monges tibetanos. E o que é que nós descobrimos? Muito parecido com tudo isso que a gente vê aqui na doutrina espírita. Por outro caminho, eles chegaram a essas mesmas conclusões. Aí alguém pergunta, mas como é que eles sabem disso? Eles tinham mesas mediúnicas, entrevistavam os espíritos? Não. Veio um profeta e disse, não, os monges meditam. Passam a vida meditando. E quando eles meditam, eles chegam a um estado ampliado de consciência. Esse é o nome que se dá hoje em dia. Um estado transpessoal. E acessam essas informações. E transmitem para os outros. Simples assim. Como esse é um outro meio de obter o conhecimento, não é o método científico. O que não significa que seja um conhecimento vão, um conhecimento tolo. Do mesmo jeito, os conhecimentos que vêm através dos próprios sacerdotes católicos, enfim, as revelações que vêm de outra forma, na forma de inspiração. Foi inspirado pelo Espírito Santo e fala. É um outro meio, é um conhecimento. Kardec, porém, ele usa a metodologia da ciência. Ele compara, ele investiga. Ele, sabendo que os espíritos se comunicam, ele vai atrás das informações. E a partir das informações dos espíritos, ele entende. E aí vocês vão ler o livro dos espíritos? Podem ler, viu, gente? Depois do livro dos Espíritos, vocês leem o livro dos médiuns. Depois vocês leem o Evangelho segundo o Espiritismo, o Céu, o Inferno e a Gênese. Isso, os 5 livros principais. Porque ainda tem outros. Podem dar uma lida. Aí o que vocês vão ver lá? A doutrina espírita. Doutrina, conjunto de conhecimentos. É só isso que quer dizer. Conjunto de conhecimentos. Conhecimentos filosóficos obtidos por um método científico de consequências religiosas. O que é essa filosofia espírita? Ah, ela diz que nós, olha aí, coincidindo com a psicologia transpessoal, nós somos seres que ultrapassam os limites da vida material. Psicologia transpessoal diz isso. Espiritismo diz isso. Nós existimos antes do nascimento e sobrevivemos à morte. Significa que o oposto de morte não é vida. O oposto de morte é nascimento. Não é vida.
A vida não acaba. Vida é transformação constante, que existe em todas as dimensões. E quando nós morremos, nós simplesmente saímos dessa dimensão e adentramos uma outra dimensão de realidade existencial, onde nós continuamos seres que amam, seres que pensam, onde nós continuamos seres que têm uma história. E essa história é que nos diferencia, porque somos todos seres criados pela mesma fonte. Essa fonte a gente chama Deus, mas você poderia dar o nome que quisesse. Mas de uma fonte inteligente nasce tudo que existe. Por processos que nós identificamos na ciência, naturais, de leis naturais, nasce tudo que existe. Nós viemos dessa fonte. E vindos dessa fonte, nós evoluímos sem parar. Nós estamos em constante desenvolvimento. Então, como uma criança, a gente nasce e tem dentro da gente, a gente é criado espírito, e tem dentro da gente uma espécie de um código genético. Uma espécie de código genético espiritual. O código de Deus, assim nós poderíamos dizer. Nós temos dentro de nós o potencial de tudo aquilo que nós poderemos ser. Sabem, Jesus disse assim, o pessoal impressionado com os milagres dele, ele vira e diz: tudo isso que eu faço, vós também podeis fazer, e muito mais. Entenderam aí? Nós podemos, tanto quanto ele, e ele ainda diz, e muito mais, dando a entender que ainda tem um mundo além, a mais. Ele próprio continua eternamente seu desenvolvimento, é que o Espiritismo fala. Bom, e essa fonte, Jung chamou de inconsciente coletivo. Pronto. Mas é isso, todo mundo tem a semente divina dentro de si. Nossa, isso parece Platão. É, parece. Dizem os espíritos que Platão era um daqueles que estavam respondendo às perguntas de Allan Kardec. Assim ele se identificava. Enfim, nós somos seres em desenvolvimento. E a história de cada um é única. Então, quando a gente é criado, simples e ignorante, é lançado no mundo como uma semente é lançada à terra. Entendem? Quando a semente toca a terra, começa a brotar, porque as condições são dadas para emergir aquilo que ela traz em potência. E assim somos nós, espíritos. Nós encarnamos, e na encarnação, a vida material nos provoca a emersão de conteúdos que nós trazemos potencialmente. E nós começamos um grande processo de aprendizagem. Se Deus criasse todo mundo igualzinho, por que não cria todo mundo logo igual? Podia, claro. Mas aí a gente não ia ter individualidade. Tinha tipo criação em série. Todo mundo igualzinho. Mas não. Cada um é único. Nós somos criados únicos, individuais. E o que nos diferencia, quando nós chegarmos a ser espíritos perfeitos, nós vamos chegar à perfeição. Quando a gente chegar na perfeição, nós vamos ser igualmente amorosos, nós vamos ser igualmente sábios. Assim com Jesus, viu, gente? Nós. Mas nós teremos uma história única. É aí que a gente se diferencia. Nós temos uma singularidade. Então nós fazemos a nossa história e essa história nos leva a colocar para fora os conteúdos que nós temos em potência. E nós colocamos esses conteúdos para fora, no contato com as limitações da matéria, que nos provocam a inteligência. Porque um dia a gente sentiu calor, eu estou vendo ali o Fernando morrendo de calor, tá, que sacode a blusa. Pode pegar, minha filha, ventiladorzinho se você quiser. Né? Ali sacudindo a blusa, ali, morrendo de calor.
Mas aí teve gente, olha, começaram inventando uns abanadorzinhos assim, depois inventaram os ventiladores, já existe o ar-condicionado. Foi preciso sofrer, né, ter as dificuldades, sentir o calor para poder ter essa ideia. A gente começa, então, a desenvolver a inteligência. Como é que eu posso driblar essa limitação? Porque a gente deitava no chão, era desconfortável. Aí percebia que tinha lugares que eram mais macios, melhores de dormir. E aí começa a surgir a ideia, nossa, a gente podia fazer esse lugar ser transportado de lá para cá e vir o colchão. Então, assim nós desenvolvemos a inteligência. Mas outro detalhe, nesse mundo material, nós precisamos uns dos outros. A gente precisa dos outros. E quando a gente precisa dos outros, a gente tem que se relacionar. E aí vocês sabem, a gente tem que ter paciência, a gente tem que saber pedir por favor, a gente tem que tentar entender, se colocar no lugar do outro para melhor conviver. E assim a gente evolui moralmente. Percebem? Então, o progresso se dá pela asa da intelectualidade e pela asa da moral para que a gente possa voar. É o que nos dizem os espíritos. Como? Kardec entrevistando, perguntando. Não foi só um espírito que disse, ele foi comparando as respostas. E depois ele ainda pensava, faz sentido isso? Vocês acham que faz sentido? Faz muito sentido. Faz muito mais sentido, pensou Kardec, do que a gente acreditar que Deus faz uns perfeitos anjos, já com a auréola e asinha, e outros imperfeitos homens. E que tiveram anjos que caíram. Kardec em O Céu e o Inferno pergunta, se eles caíram, Deus não sabia quando os criou que eles iriam decair? E se ele sabia, ele criou de propósito? Se foi de propósito, ele é cruel. Se foi sem querer, ele não tem toda a sabedoria. Não é perfeito? Essa concepção ruim diante do uso da razão. Muito mais coerente é pensar que nós somos criados todos iguais e estamos em processo de evolução. Através de múltiplas encarnações. Ah, cara, mas é absurdo essa história de reencarnação. Primeiro a gente estuda. Kardec dizia muito isso. Primeiro vai conhecer como é a história da reencarnação. É que eu morro aqui e reencarno ali no corpo de fulano. Não, amigo, isso aí que você está confundindo com a mediunidade psicofonia. Reencarnação não é isso. Você cresceu, se desenvolveu. Olha que interessante. Olha que interessante. Não é só o espiritismo que diz isso não, viu? Religiões bem antigas já diziam isso. E dizem que no próprio cristianismo existia essa crença inicialmente. Bom, você se desenvolveu, você tinha que aprender alguma coisa aqui na Terra, não é para isso que o Espírito... Vocês acham que dá para aprender tudo, tudo, em uma única vida? Não dá não, gente. Não dá para aprender tudo numa única vida. Você não consegue viver todas as experiências numa única vida. Eu estou para pedir a Deus mais hora por dia, por favor, Senhor, aumenta as horas do dia. Está tudo rápido demais. Preciso mais tempo para fazer o que eu tenho para fazer. Não está faltando tempo? Pois aí, você acha que vai dar para desenvolver tudo numa única vida? Não dá. Então, qual é a ideia? Quando você chega no final daquela encarnação, ixi, ainda está faltando isso, faltando aquilo, faltando aquilo, faltando aquilo mais para desenvolver. Valeu-me Deus. Faltando isso e aquilo para desenvolver. O que é que acontece? Não seja por isso, é que nem colégio. Você vai ter uma próxima série. Ou vocês botam seu filho na escola esperando que uma única série ele pá, pegue todo o conteúdo. Não é, não é? Então, do mesmo jeito, não se preocupe. Na outra série você aprende. Mas foi reprovado nessa disciplina, nessa disciplina, nessa disciplina. Vai passar de novo por isso. Entenderam? É mais ou menos isso. E aí na outra encarnação, eu passo por determinadas experiências. Você fica se perguntando, meu Deus, por que isso sempre acontece comigo? Porque tu não está aprendendo a lição. Aprende a lição. Porque aí para de acontecer. Fala-me Deus. Aí os espíritos dizem, como é que eu faço isso? Se conheça. Conhece-te a ti mesmo. O oráculo de Delfos já dizia isso, ó. Na antiguidade. E aí a gente começa esse processo de autoeducação. E então entendam. É uma educação que tem em vistas
uma vida eterna. Assim como a gente prepara uma criança para o futuro, através da escola, a gente se prepara para a nossa imortalidade, através da nossa educação espiritual. É disso que nós estamos falando quando falamos numa educação para a imortalidade. Tendo em vista essa possibilidade muito coerente de uma vida que continua, nós nos trabalhamos nessa vida. Vamos tentando nos desenvolver. Desenvolver aspectos que vão nos ajudar, inclusive, a enfrentar a morte de uma outra maneira. E aí, na minha pesquisa, eu trago os exemplos de alguns espíritas e de como eles vivenciaram a experiência da morte. Um deles é o meu próprio pai. Pesquisa em educação tem essas coisas. A gente pode investigar o próprio pai. E o meu próprio pai, que se despediu desse mundo de uma maneira altamente espírita. A gente assim poderia dizer. Ele atravessa o morrer lento. Ele foi até uma paliativista, minha irmã médica levou, e ela disse: puxa vida, seu Vanderlei, a gente aqui trabalha para levar as pessoas ao estágio que o senhor já se encontra, de aceitação. Não quero dizer que foi fácil, que não houve dificuldade. Nós sabemos, quando nós conhecemos a imortalidade, a realidade da vida imortal, o mundo continua sendo esse mundo difícil que ele é. Nós continuamos sofrendo, nós continuamos nos entristecendo, nos decepcionando, nos apaixonando. Tudo isso continua. Aí qual é a graça? A graça é que muda meu olhar sobre essas coisas. É uma mudança paradigmática. E daí, quando você muda a maneira de ver, tudo muda. Existe uma história contada por Stephen Covey no livro Sete Hábitos das Pessoas Altamente Eficazes, em que ele diz que estava no metrô e havia uma criança perturbando todas as pessoas ali no metrô. E ele viu que o pai da criança ficava indiferente. E ele, um homem bem resolvido, chega para o pai da criança e diz: meu senhor, o senhor não está vendo que seu filho está incomodando todo mundo? E ele achava aquele homem irresponsável, estava com raiva, você não ficaria com raiva? A pestinha lá mexendo com todo mundo e o pai indiferente. Que cara mais sem noção. Deixa o filho perturbar todo mundo, não põe limite nessa criança. Nesse menino rei. Se fosse cearense, hein? Ei, menino rei. Né? Mas ele não era cearense, então ele era um pouquinho mais fino. Aí ele chegou para o pai e falou: o senhor está vendo que seu filho está incomodando todo mundo? E o pai disse: oh, é verdade. É porque eu não sei o que fazer. A mãe dele acabou de morrer no hospital. Eu acho que ele também não sabe o que fazer. Imediatamente, o menino deixou de ser mal educado? Não, o menino continua danado. Aquele homem continua parvo, mas ele mudou o olhar para aquele homem. Com a consciência do que aquele homem estava passando, o coração dele se encheu de compaixão. E aquela criança já não incomodava mais. E aquele homem já não chocava mais. Entendem? É isso. É isso que Jesus via na gente. Quando ele vem ao mundo, ele olha os pecadores e ele entende. São pessoas em busca de luz. E ele fala para eles: vós sois a luz. Vós sois a luz do mundo. Porque Jesus sabia que dentro de cada um de nós existia o código divino. A doutrina espírita, essa doutrina de educação para a imortalidade, surge resgatando essa visão do homem. A visão do homem como ser imortal e como ser divino. Embora muitos espíritas insistam em continuar essa visão de medo tão presente nas religiões. Uma educação arcaica em que se ameaça a pessoa com um umbral, com a obsessão,
Se vocês estão chegando a essa casa espírita, não tenham medo dos obsessores. Se vocês estão conhecendo o Espiritismo agora, não tenham medo do umbral. Carolina, nunca nem ouvi falar nisso, mas menina, é uma equivalência quase. Umbral, quando você desencarna e você não está bem, você lembra no filme Amor Além da Vida. O seu pensamento interfere nesse mundo espiritual. Ele é que dá as formas. E se você está mal, você reflete esse mal em torno de você e você se sente mal, no inferno. É um umbral. É uma dimensão, é uma frequência vibratória. É como se numa rádio, eu pego essa rádio que só toca música ruim. E aí você qualifique qual é a música que você acha de ruim, tá bom? É essa que está tocando, é um umbral. Mas aí você pode sintonizar com uma rádio boa. Como é que a gente faz essa sintonia? Pelo amor de Deus, eu quero sintonizar. É aí que entra a educação para a imortalidade. Com a sua vida. Até com a prece? É, a prece ajuda. Mas assim, você vai sintonizar? E se você não permanecer naquela frequência, você perde a sintonia. Faça da sua vida uma prece. E o que é a prece? A prece é gratidão. É reconhecimento. É esperança. Isso é a prece. Que nós possamos fazer das nossas vidas uma prece constante. Não precisa a gente parar, Jesus dizia, quando fores orar. Não precisa a gente fazer diante dos outros para que todos vejam. A gente vive. Viva em prece. Em sintonia com Deus. Na consciência de que nós não estamos aqui a passeio, mas a estudo. Que existe o recreio, mas que o objetivo é o aprendizado e que as dores e sofrimentos são lições e que as alegrias são estímulos para que a gente tenha uma noção do que é a felicidade. A felicidade que nos espera quando nós chegarmos no fim dessa escola, quando nos tornarmos espíritos de luz. Por falar em prece, vamos agora convidar todos vocês a entrarem nessa vibração da prece. Vamos nos recolher, já que a gente não consegue estar sempre em prece. Vamos nos recolher nesse momento em que estamos pensando em Deus, nos bons espíritos, na mensagem de Jesus, mergulhando em nossos próprios corações, que são os grandes templos divinos, onde Deus habita. E nos templos dos nossos corações, nós entramos em conexão com Jesus. Obrigada, Jesus, por essa oportunidade. Pela oportunidade de estarmos aqui, nessa experiência de aprendizado. Não apenas aqui, nesse momento, como nesse mundo. Obrigada, Jesus, pelas lições que a vida me tem dado. Que eu possa aproveitar cada uma delas, que eu consiga enxergar a mão protetora de Deus em todos os momentos, confiando que todo mal passará e que meu destino é o bem. Abençoa, Jesus, a mim, aos meus, mas abençoa também a todos aqueles que sequer conheço e que estão necessitados de esperança, esperança que eu estou encontrando aqui agora. Que essas pessoas possam ser envolvidas também, Jesus, por essa energia do seu amor divino. Que elas possam sentir a vibração divina dentro delas. Aquelas que estão nesse momento nas ruas, aquelas que estão nas prisões, aquelas que estão nos hospitais, com várias doenças, também com Covid. Que todas elas possam ser envolvidas por sua vibração de amor, porque o amor torna o espírito mais saudável e nós estamos aqui em busca de saúde espiritual. Protege também, Jesus, aqueles que nos fizeram mal. E que se nós não conseguimos ainda desejar o bem a eles, que eles pelo menos não sintam a nossa energia de ódio, de ressentimento e possam também encontrar Deus dentro deles. Que nós possamos um dia nos conectar
na nossa irmandade, porque somos todos irmãos, Jesus. Fica comigo, Senhor, todos os dias, que eu possa estar mergulhada sempre nessa energia. Abençoa todos os meus irmãos e, enfim, que possamos prosseguir em fé hoje e sempre, que assim seja. Muito obrigada a todos vocês e que Jesus nos abençoe mais uma vez.